Olá amigos e amigas da internet, bom dia. Hoje, quarta-feira, 18 de setembro de 2019, e começa agora aqui através das redes sociais do portal horos.com.br o nosso é caso de polícia com o plantão policial do 10 BPM da Polícia Militar que todo dia bem cedinho a gente recebe aqui na redação do portal Horos. E lembrando que a gente não aumenta e nem diminui uma vírgula do que acontece no plantão policial. Portanto, Obrigado a você que já está com a gente. Obrigado a você que já compartilhou. A você que vai compartilhar e também vai nos seguir em nossas redes sociais aqui na página do Portal Oroz, no Facebook. Também nos dois canais do YouTube, Portal Oroz e Josemberg Vieira. Se inscrevendo, ativando as notificações no sino e deixando o likezão lá no Instagram. Eu sou Josemberg Vieira e eu conto com você por lá. Também, tá legal? Todo dia, bem cedinho, o Portal Oroz é atualizado para você de Oroz de toda a região. Então, plantão policial bastante movimentado em toda a nossa região. Lá no Iguatu, prisão por tráfico ilícito de drogas. Isso aconteceu ontem na cidade de Iguatu, quando o raio, que não é santo, mas faz é milagre, que faz é milagre. Ontem nove horas da manhã estava fazendo o patrulhamento de rotina. E abordou a pessoa de Abel de Lima Milhomens, sendo encontrado com o mesmo, é, na abordagem, 49 pedras de craque, pesando um total de 5 gramas e uma palhinha de maconha. A ação foi realizada pela equipe do raio, em seguida, o material, como o acusado, foram levados até a delegacia civil de Iguatu para os devidos procedimentos legais. Também lá no Iguatu, TCO por não possuir habilitação. Se eu sei que eu não posso conduzir um veículo sem habilitação, eu faço isso. Eu me submeto ao crivo da lei. Então, essa pessoa lá no Iguatu, sem habilitação, foi conduzida e vai responder por essa infração. Também no Iguatu, é furto à residência. Isso mesmo aconteceu às 2h30, quando a Polícia Militar foi informada acerca desse furto à residência lá na rua Nelson de Souza Alencar, no bairro Veneza. Alô, Iguatu, alô, bairro Veneza, onde o indivíduo pulou o muro da residência e subtraiu uma bicicleta lá do local. Mas, rapaz, os cabatão lá, até bicicleta, rapaz, já no baixo do calor, ainda vem uns mala levar as bicicletas do povo e trabalhar, ah, negada. Vão trabalhar que dá muito mais futuro, meu povo. Olha, já já eu trago um cumprimento de mandado de prisão judicial por dois homicídios qualificados. Aqui na cidade de Oroz, a prisão, mas o crime aconteceu lá no estado do Rio Grande do Norte. Já, já eu trago aqui a ação da Polícia Civil e Militar da cidade de Oroz, tá bom? Fica ligado, já, já eu trago essa informação. Olha, em Baixio, prisão por receptação. Isso aconteceu às 8h40 de ontem, realizando. Buscas pelo, pela rua Beto Farias no centro de Baixio, é, foi abordado Cícero Ferreira pilotando a motocicleta Honda CG 125, FAN S copreta 2009 2009 placas N MV-6880, com o número de chassi subtraído. Não tinha o número de chassi, chassi motivando a condução à delegacia lá de Palmirim, onde foi lavrado o TCO para apurar a prática de delito. É, nesse caso, o artigo 180, receptação culposa. Lá em Palmirim, condução para DP por furto de veículo. Isso aconteceu às 10 horas da manhã. Quando, ao tomar conhecimento através do senhor José, o qual apresentou o boletim de ocorrência registrado sobre o furto da sua motocicleta, Honda NCGR-160, Bros ESDD Vermelha 2016-2017, ocorrido na noite do último dia 16, na segunda-feira, e que o suspeitava que dois indivíduos, conhecidos como Barrão e Pelado, tinham feito. A parada, tinham levado a moto dele. Então a polícia lá de Ipalmirim saiu na busca dos acusados, encontrou os acusados, Frael da Mota, o Barrão, e José Wilson, pelado, onde eles confessaram que na noite furtaram na noite da segunda-feira, furtaram a motocicleta acima mencionada e, e estava estacionada em frente do bar do Galego e que trocaram lá em Cajazeiras, na Paraíba, por 20 pedras de crack e 900 reais. Olha só o que é e para que é que eles fazem a parada de furto de veículos, para trocar por drogas, só para isso. Eles foram conduzidos a DP, mas infelizmente a motocicleta, a polícia foi até lá com o apoio da guarnição lá de Cajazeiras, mas infelizmente não localizaram o veículo. Em Lavras da Mangabeira, também apreensão de arma de fogo. 7 h da noite da segunda-feira, o raio, que não é santo, mas faz é milagre em toda a região, estava fazendo patrulhamento lá pelo sítio Cupins no distrito de Quitayuz, quando se deparou com um palheiro. Aí foi feita aquela vistoria minuciosa e foi encontrado uma espingarda artesanal calibre 20 e quatro munições calibre 20 intactas. Em seguida foram realizadas diligências no, no intuito de localizar, de identificar e localizar o dono da arma, mas não foi conseguido com êxito esse objetivo. Em Lavras, a Mangabeira também, prisão por receptação. O que é que aconteceu ontem, terça-feira, às 11h40? A equipe do Raio, o Raio Butô, foi patorar em toda a região nesses últimos dias. Vocês né? estão vendo aí que de ontem para hoje, o Raio Butô foi patorar. A informação é que, através de denúncia, o indivíduo conhecido como Henrique... Eh, Júnior e Felipe, ambos residentes em Cedro, teriam vendido um veículo. Nova Saveiro Cor Branca, ano 2018-2019, de placa QGO 8495, pertencente à Costeira Rente Careirelli. EPP. Para uma pessoa lá em Lavras da Mangabeira. A polícia foi verificar a denúncia e vindo a se deparar com o veículo parado na rua. Terêncio Correia Ferré, no centro da cidade. Portanto, logo em seguida foi encontrado ah, o contrato responsável pelo veículo e constatou que o mesmo tinha. Eh, existia uma queixa de roubo no sistema. E os acusados foram conduzidos a DP para os procedimentos cabíveis. Vamos falar de Oroz? uma prisão por mandado judicial numa ação da polícia militar e também da polícia civil de Oroz. recebemos aqui hoje pela manhã a informação que de acordo com informações prestadas pela delegacia regional lá de itauá é, foi cumprido um mandado de prisão que estava em aberto pela comarca lá de São Miguel, no Rio Grande do Norte, contra José Roberto Vieira dos Santos, conhecidos como, conhecido como Messias, o qual foi condenado e é processado por dois crimes de homicídio qualificado praticados no estado do Rio Grande do Norte e ele estava residindo aqui na cidade de Oroz. José Roberto dos Santos também foi autuado em flagrante delito pelo crime de ameaça no contexto de violência doméstica contra a mulher por estar ameaçando de morte a mesma e também familiares da sua Ex-companheira. Então, esse foi o plantão policial de ontem para hoje do décimo BPM da Polícia Militar de Iguatu, que recebe o apanhado de todas as delegacias da região e envia posteriormente para as nossas redações da imprensa. Então, por aqui nós encerramos, pedindo a você para curtir, para compartilhar e nos seguir em nossas redes sociais. É importante. E não esqueça, de segunda a sexta, meio-dia, tem o campeão de audiência, Hora da Notícia, com o que acontece. Em Oroz, na região, no Ceará, no Brasil e do mundo. Está aqui no programa Hora da Notícia. Um cheiro no coração, fiquem com Deus e não esqueça: aqui, sucesso é cada um de vocês. Curta, siga e compartilhe a gente. E nesse momento, compartilha aí, nos ajude a continuar aqui trazendo as informações. Bom dia.